frevo agora tem o título de Patrimônio Cultural Imaterial Brasileiro. Desde 2007, o frevo é considerado pelo IPHAN como Patrimônio Cultural Imaterial. Esse foi o início do processo que levou a forma de expressão musical, coreógrafa e poética à Unesco. De acordo com a organização, o Patrimônio Cultural Imaterial abrange práticas e expressões vivas passadas de uma geração a outra. E agora o frevo, que anima o carnaval pernambucano, ganhou o reconhecimento da humanidade.